Hey. Now, you know how to make the video really good, right? Oh, yeah. Buy one. I have. We'll show the people that watches your YouTube channel. Buy one motorcycle, yeah. Talking about? Yeah. Buy a bike. I would like to. And that way you can put it on your video, the process of buying a Harley. I would like to, but I already have one. So yeah. And now you got to get two. I have one in Brazil. I can have one in the U.S., right? That's it, but man. I don't have the money, so. That's it. All right. Então vamos lá, né, pesada? Aí, ó. A galera tá lotada de bike, 0 km, cara. Porra, cara, mas que pena que eles não têm as motos que eu quero. Mas olha a cor aqui, ó. Olha a cor das. Vamos ver o preço dos bagulhos. Ah, chave reserva. Tem chave? Achei que era só o FOB. Essa chave é pra tirar o quê? Não sei. Deve ser pra trancar o guidão ali do lado, né? Olha aí, cara, customização disso aqui, mano. Coisa linda, coisa maravilhosa. Bah, Fat Boy. Essa é 2021 ainda, modelo 2021. Os caras não pegaram nada 2022 ainda, cara. Não é possível. Mas uma Fat Boy dessa, acho que faria sucesso no Brasil com esse nível de customização. Acho meio difícil, hein? Acho bem difícil. Essa é uma 1200, cara. Os caras estão vendendo essas motos até hoje, eu falei. Agora não sai daqui. Ó, 1200, 1200, tem várias. A Sportster. Olha aí. Ou seria 48. O que vocês acham? Será que eu tô perdido no meio das motocas? Com esse tanquinho pequenininho? Isso é 48, né? O que vocês acham? Né? Chavinha. Tá aí, ó. HD. Não, XL 1200X Black. Pronto, matei a charada. XL 1200, tá? Várias cores. Olha essa cor aqui, mano. Coisa linda. Bah, cara. Tá louco, cara. Coisa linda, coisa maravilhosa. Fat Bob. Olha aí, ó. Porra. Tá apaixonante, hein? Apaixonante a frentezona dela. Show, né? Dá uma olhada nas roupas aí. Vamos olhar as motocas ainda. Seu sumando. Apesar que eu não vou conseguir falar com ninguém. Vamos olhar as jaquetas, né? Ah, é mesmo, cara. Tem o lance da jaqueta, né? Eu queria olhar e tal. Camiseta na promoção. Eu tô mais louco que o Batman. Tem até Cop Stanley ali, quem quiser. Você gosta de Cop Stanley? Tem da Harley aqui, a garrafa inteira. Esse aqui não é Stanley, não. Esse aqui é, ó. Olha aí. É o tipo Stanley, né? Esse aqui é, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Stanley total, ó. Olha aqui, papai, ó. Stanley Harley. Aí é coxinha, hein? Coxinha.com.br, hein? Quanto custa um bagulho desse? 27 dólares. Tá valendo a pena, hein? Porra! 100 pila por aí? Tá valendo a pena, hein? Melhor que comprar Stanley no Brasil. Quanto custa um bagulho desse aqui? Vamos ver. 20 dólares. Aí não vale, não. Vai comprar a camiseta. E os coletes? Será que tem? Vamos dar uma olhada na jaqueta ali. Vê que bicho que dá. Hardon, hein? Alright. The jacket. Jaquetas. $153. Is it like a medium, small, large? I couldn't so figure it out. A large. Oh, that's a large. This is a large. I'm bringing it back to a friend of mine in Brazil, and he said okay. Large. I think it works. That's a large. Do we have like a medium so that I can just compare both of it, or a small? Sure.
Your friend is going to be a little bit bigger than I am. Yeah, I think he... Just a little bit bigger. A little bit, but he has your size, something like that. I feel large. Large is going to be fine, right? All right, let's do it. Let's do it. So this would be, you need anything else to go back to Brazil? Yeah, just keep it there. I'm going to take a look and do one. Probably not, but... I know it's not their Mardi Gras season, but it is ours. Right. So we do have Mardi Gras drinks. That's true. I'm just saying. No, I know. I got it. I'll take a look something else. Aí, pesado, ó, jaquetinho da Harley, $140. Tá valendo a pena? Tá valendo a pena pra caralho, bicho. Quanto custa uma jaqueta dessa no Brasil? Olha aí, lá no Borjão. Vai lá no Borjão ver quanto custa. É grana, viu? Vamos ver se outras coisas valem a pena. Luvinha, quanto custa uma luva? $35 na promoção aí, ó. $35. É, eu gostei mesmo, cara, do... Vou falar a verdade, hein? Gostei do Cop Stanley. Será? Não, senhor. Cara, e é um Stanley mesmo, olha aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Escuta aí. Cop Stanley, 100% Stanley. Da Harley Davidson. Quanto que era? $27. E o Cop Stanley, eu olhei na Amazon, tá custando $24 aqui nos Estados Unidos. Não tá muito caro, barato não, cara. Aqui, ó. Esse aqui é Stanley também. Só que esse é o kit, né? Copo e a caneca também é. É, a caneca também é. Tem os dois. Quanto? $50. Vale a pena, será? Eu não quero. Você quer pra você? Tem que vir cá buscar. E as camisetas? Vamos ver se tem camisetas on sale por R$24,99. Não vale a pena, né, cara? Não vale a pena de jeito nenhum. Bom, não vale a pena de jeito nenhum. Fora dessa. Sale, tem um sale? Não tem sale, cara. Não tem seio, papai. Não tem seio, papai. 34, 38, muito caro, tá louco. Malinha, fence, tapete. É muito fanboyzice, né, cara? Pô, tapete da Harley Davidson, pelo amor de Deus. Né? Vamos lá. Ah, tem umas jaquetas aqui, que não são... De outra marca, parceira. Deixa eu ver quanto custa. É tudo jaqueta de verão também, né? Tem preço? Tem, aqui na manga aqui do lado. Tem preço aqui, ó. Vamos lá. Não tem preço, cara. Tem $90. Mas... É feia também a bichinha, né? Deus o Deus. Aí o outro é 140. Não sei se vale a pena, né? Pagar 90 numa jaqueta que a outra é 140. Isso aí acho que não vale a pena de jeito nenhum. Camisetas. Dessa vez não tem, cara. Poucas camisetas. Tem umas jaquetinhas aqui que eu acho que é pra... É de couro, cara. Olha aí. Legal, hein? Só que elas são curtinhas também, né? Ah, esse aqui é legal, hein? O que é esse aqui? Esse de feminino, isso aqui, mano. Esse é feminino. Small, medium, médio, pequeno, grande. Isso aqui também acho que é feminino. Se essa aqui é uma extra large, vai caber aonde isso aqui, ó? Quanto custa um treco desse? Vamos ver. How much? Não tem preço, papai. Atrás, na manga, na outra. Mas isso aqui é couro, isso deve ser caro pra caralho. Couro de verdade mesmo, corão. Couríssimo. É. Não tem. E o moletom, será que vale a pena?
Vamos ver. Moletomzão da Harley. Quanto custa? Não, de jeito nenhum. $56? Você tá louco. Só sentar na promoção. E esse aqui? Quanto? Quanto? R$34,99. É, esse aqui tá até bom. Mas é caro também, né? Porque dá 200 pila, tranquilo. Um bagulho desse. Um camisão? É, não vale não, né, papai? Só se o cara tiver muito louco mesmo. Não vale de jeito nenhum. Mas camiseta eu não achei, cara. Tem umas de R$24,99 ali. Que... Mr. Brazil, you still doing alright? Yeah, I'm doing alright. All right. Thank you, thank you. Eu acho que as que tinha de $19, cara, foi tudo embora, não existe isso mais. Foi pro saco, foi embora. Veio a crise e o negócio virou R$24,99, R$25. E são feias, bichinhas, né? Vamos falar a verdade. Deus o livre e guarde. Não dá, cara. Se tiver uma camisa legal, o cara até vai, né? Gastar 100 pila. Mas é dinheiro pra um pedaço de pano, né, cara? Apesar que... Deixa eu botar esse pé aqui. Acabei tirando a camisa do... cabide. Mas não é 100, né? 125, né? Pra mais. Essa que é a ideia. Isso é feminino, essa porra aí. Tem essas aqui, ó. Quanto que é isso? Ah, essa é R$19,99 aí. Mas é feia, né? Se fosse Golem V, o cara ainda se bota, né? Pra comprar esse silk. Não é legal, cara. Quanto que é aqui? Aí, ó. Compra duas, ganha uma. Aí também rola. Porque não vende, né, cara? Os caras fazem 1 milhão de camisas na China e não vende nada, porque são horríveis. Aí tem que fazer promoção, né, cara? Eu não vou nem olhar, porque eu já vi que não... Essa coisa de camisa com desenho na frente e estampa atrás é coisa de velho, pô. Quem que vai usar um trem desse? Hoje em dia a estampa tem que vir na frente, não atrás. Isso aqui é caro, hein? Qualquer lugar do mundo, ó. Pode ver. Olha o preço de um treco desse. 75 pau, cara. Não dá, mano. Camisa de botão, dólar. $55. Não dá, papai. Tamo fora. Tchau, roupas. Tchau, roupas. Pesado, ó. Tampinha da primária com o número 1 da Harley. $139. Caveirinha. Vou colocar onde? School. Ah, no tanque. Uma tampinha de tanque. Quanto é que custa? Tem preço? Tem. $46. Vale a pena, será? Não sei não, hein? Aí, ó. O... As bolsinhas original aí. Aí, isso aí é legal, cara. Ó. $282. Dá mais de quase 1.500 pau. Por um bagzão pra botar atrás. Mala com rodinha. Vai pôr isso aonde? Vai andar de avião? Pô. Não faz sentido nenhum isso aí. A capa. Quanto custa uma capa pra sua motoca? Você que é harleiro? $111. Pode ter uma. Eu prefiro parar na garagem. Né? Acho que é mais fácil do que ter essa capa aí. Botar de volta, daqui a pouco os caras estão me xingando que eu tô arrancando tudo a parede. Aí, ó. Aí sim, ó. Pedaleira. Pedaleiras. As manoplas, cara. Manopla. Pô, isso é legal, hein, cara. Quanto custa uma manopla legal dessa aqui? Pô, isso aqui é legal pra caramba, hein. Quanto? Romante, $100, cara. Caro pra caralho. 500 pau, bicho. É quinhentão, papai. 500 pila na manopla. Não, se comparar com os preços no Brasil, não é caro não, mas é caro, né, velho, pro cara comprar. Barato não é. Quanto que é um retrovisor? Par de retrovisor. Esse aqui é o tradicional, né? Esse aqui é o tradicional. Tá custando... Meu preço, $50. Até que não tá caro não, hein. O par, mas com esse treco aqui, Deus o livre. Então, tamo no carnaval. E o retrovisorzinho de Touring da Street, quanto é que custa? Quanto é que custa da Street? Vamos lá.
da Street está saindo por $229. Quanto será que custa no Brasil um treco desse aqui? Preço de um Fiat Uno, mais ou menos? Eu acho. Mais ou menos o preço de um Uno. Mille. Zero. Pedaleira plataforma. Eu não tenho na minha. Podia ter, hein? Atrás. Um detalhezinho da Harley. Essa é traseira ou dianteira? Passenger. É a traseira. Quanto? Quantos milhões? Não tem preço. Aqui, ó. Ou não é caro não, hein, bicho? É caro. 99 dá quinhentão. Quinhentão no mínimo, né? Com dólar 5, mas é 5,50. Então dá mais 250, 750 pelo. Reais. Isso mesmo? Acho que é, né? Ah, isso aqui é legal, hein? Engine guard. Pra colocar no... do ladinho ali pro cara pisar. Pra colocar no... na pedaleirinha. Quanto é que custa? 99, caro. Melhor pegar uma pedaleira, pô. Tá louco. Caro pra caralho. Mas lá é mais ainda. Que é isso aqui? Capa de banco. Cover, uma capa pra botar no banco. Porra, quem vai querer isso aqui, mano? Quem quer isso, não? Tá louco. Tão louco. Aí, pesado, ó. Isso aqui é Fat Boy modelo 2022 já. Com a roda fenestrada, né? Porque até 2021 a roda é inteira, né? Essa é 2022, com certeza. Outra coisa que eu acho interessante aqui, cara, os caras têm a 48 até hoje. Tá aqui, ó. Zero quilômetro também. Ou não é zero? É zero. 48 tá aqui dentro, né? Aqui dentro é o lugar das zeros, né? Isso aqui deve ser uma 1200. Tá? Aqui é. É 48 também. Tá? Tem vários, na real. Uma, duas, três, quatro. Tá lá. O que nós temos aqui? Faço a menor ideia. Quem souber, coloca aí na descrição. Fiquei até cego com um monte de cromo dessa moto aí. Parece que ela é usada ou é nova? Será que os caras estão botando usada pra dentro também? Parece sim. Esse programa novo, a Deluxe. Deluxe. Show, né? Aqui eu tinha mostrado já a Fat Boy. É pesado, então não teve jeito, né? Ó, tem uma Honda aqui dentro, cara. Estrada de sacanagem, né? Olha isso aqui. Caraca, mano. Tem uma Honda aqui dentro. Aí sim. Deve ter entrado em algum negócio aí. Pô, que massa, cara. Uma 750? Não sei. Não faço a menor ideia. Fizeram uma Café Racer com ela. Ah, os caras têm mais algumas motocas, mas motoca nova não tem, cara. Ficamos tudo perdido aí, por causa das novas. Ah, vamos ali, vamos fechar aquela compra ali, pegar aquela jaqueta, levar pra casa e deu. Pesado, fomos na Harley Davidson, então as motos novas não estão lá, né, cara? Queimei minha língua. Achei que ia estar tudo lá, rapaz, mas tem hora que não dá, né? Doido pra ver o Lowrider ST, se assistiram aí, né? Cara falando que não tinha nada, tinha uma Fat Boy ou outra lá. Mas é isso aí, né, pesada? Isso aí, ó. É viagem que segue e bola pra frente, né, papai? Vamos nessa aí. Dando uma idinha pra casa aqui agora, rapaz. Olha como é que tá bonito o bagulho. Ó. O bicho tá pegando, hein? Tem que virar daqui, ó. Vai mais pro outro lado, papai. Tá do lado errado. A pista americana, doideira. 2,8 km. Tá longe pra caralho ainda. Meteu o pé. Posso descobrir que o velocímetro é do lado de carro. Então dá pra ver. Cara, o negócio é... anda pra caralho esse carro aqui. Não quero nem saber, papai. Falta quantos quilômetros? 2. Então dá pra acelerar. Vou subir a serra ali. É que não, né? Não, 2,1. Saída 3. Aqui é saída 2A. Então dá pra nós meter o pé em cima desse morro aqui. Desse viaduto aqui. Ei, americano de Araque. Mudar de faixa, foda-se. Vamos que vamos. O pessoal reclamou que tava falando muito palavrão nos vídeos. Ô, gente, o vídeo é pra adulto, não é pra criança não, pô. Tira as crianças da sala. Ou assiste primeiro, depois põe as crianças pra assistir. Senão não adianta.
aqui é vídeo pra adulto, pô. Slidell, Elysian Fields, essa é minha rua já. Pô, pertinho, pô. No traffic, pertinho de casa, papai, coisa boa, papai. Só não posso errar a saída, só tem que dar um rolê lá na PQP pra voltar. Acabando a bateria da minha câmera, deu tudo certinho. Elysian Fields, é aqui mesmo, papai. Exit only, apenas saída. No exit 3. É aqui já? É, aqui mesmo. Tchau pra vocês então. Valeu! Interstate 610. Interestadual 610. Ou Interstate 610. Alright. Ó, chegamos aqui. Que lado que eu vou pra lá? Pro outro lado. Quase fui pro lado errado. Aí, beleza. O posto tá ali. O posto tá no strike parado. Beleza. Ó, vou almoçar, né? Comer um frango frito, que já tô magrinho mesmo. Tá tudo certo. Dedos que ninguém mostra, né, cara? Ó, cheio de mendigo, velho. Cheio de mendigo. Tô te falando, os caras acham que a situação tá feia só no Brasil. A situação tá feia pra todo lado, papai. Tem um cara na Harley ali, ó. Fumando um caretão, com capacete coquinho, que aqui pode. Na verdade, não precisa de capacete, né, cara? Aqui no estado da Louisiana... não precisa de capacete. Capacete não é obrigatório. Será que capacete não obrigatório seria uma coisa que pegaria no Brasil? Será que nós precisamos de capacete? Cara, é muito diferente um sistema do outro, né, cara? Por exemplo, os caras não têm um décimo da motocicleta, do número de motocicletas que nós temos no Brasil e da periculosidade no trânsito que nós temos no Brasil, né? As rodovias são amplas, as ruas elas são bem sinalizadas e o número de motocicletas é muito reduzido. Então os caras não têm essa questão do número de acidentes. Então você pode, né, você dá a opção do cara para se fuder sem capacete, porque essa é a realidade, né? Se ele cair, o brain damage, né, o dano cerebral, ele é iminente, né? Dificilmente o cara que sofreu uma colisão de moto sem capacete vai sobreviver, né? Mas ainda assim, aqui nos Estados Unidos, você tem essa questão de do Estado permitir isso, né? E tem outras questões também, tá? Eu, particularmente, acho que no Brasil, o nosso Estado, ele entra muito na vida do cidadão. Eu já falei isso aqui num vídeo, vou repetir. Eu me lembro exatamente do Ricardinho Boixá, que é um cara fantástico. Pô, cara, essa câmera tá com uma sujeirinha ali que não sai. Isso é que ela arranhou, cara. Tá parecendo que ela arranhou, mano. O Boixá falava o seguinte, que... é... o Estado entra demais na vida do brasileiro, cara. E é verdade, tá? Vou te falar que é verdade, porque... porque... o cara se preocupa demais. Se o cara vai fazer um monte de coisa... e esse Estado que se preocupa demais, ele é um Estado que ele... ele te pega, principalmente na carga tributária, porque ele quer tomar conta de toda a sua vida, né? É, então fica uma reflexão: será que um Estado menos, com menos ou com menor interferência na vida do brasileiro tornaria a vida do brasileiro melhor, né? É, em alguns pontos me parece que sim. Me parece que esse paternalismo e essa interferência, ele é um tanto quanto por demais, né, cara? É, mas acho que é um assunto bem filosófico, assim. Não dá pra gente conversar esse assunto com... não pode ser um assunto raso, ele tem que ser conversado com profundidade. Mas eu concordo plenamente com meu amigo Ricardinho Boixá. O Estado entra demais. Quer saber se o cara usa droga, se o cara anda sem capacete, né? É, quando na realidade o livre-arbítrio, que é um direito do ser humano, ele deveria ser um pouco mais respeitado em vários, vários setores, em vários sentidos, né? Mas não é, né? E esse é o lance maior. Comecei falando de capacete e filosofei aqui, mas é isso. Vamos pra frente.